E aí pessoal, beleza? Tá falando o Marco Litosato, seja bem-vindo ao canal de vídeo do YouTube. Acredito que virar assim. Bom, hoje eu vou tentar mostrar aqui pra vocês como faz a substituição da capa, né? A capa nova tá aqui, né? Do banco. Nessa capa aqui, como eu mostrei pra vocês, ela é bem dura, bem rígida. É exatamente o mesmo desenho do original, já tá suja aqui, né? É exatamente o mesmo desenho da capa original, o mesmo tecido grosso, né? E ela vem com essa espuminha aqui interna. É, ela é uma capa bem grossa. É até difícil de esticar ela. Ela certamente deve vestir. Né? Tem umas capas que são, a maioria vendo aí no mercado, são um tecido mole que você tem que esticar bem para poder botar no banco. Essas aqui não. Essa aqui é só encaixar e grampear. Né? Que é uma capa original, podemos dizer, né? Igual o tecido original. Bom, primeiro temos que tirar a capa, né? Antiga. Já comecei aqui a tirar. Pedacinho aqui do negócio. Pode tirar puxando, que eu tô fazendo, né? As partes que estão podres, né? Ou você vai cortando, tomando cuidado. É bom você usar esse tipo de grampeador, né? Tirar essa base. Que é aquele grampeador pra grampear. Eu não estou com muito grampos aqui, mas eu acredito, eu não achei os outros grampos que eu tinha, mas a quantidade de grampos que tem aqui, eu acredito que seja suficiente pra poder fazer. Essa capa aqui já foi feita uma capa por cima. Nesse pedaço aqui, dá pra ver. Acho que da frente, você vê que ela não é o mesmo desenho da original, né? É isso aí, ó. Como vocês podem ver, ó, a parte aqui da frente já fizeram uma capa, né? Sobre capa, né? E aqui tá o original, toda rasgada. É isso aí, pessoal. Agora não tem muito o que falar, agora o negócio é tirar a capa aqui. No caso, eu... É mais fácil, em vez de sair rasgando, tirar aqui os grampos, né? Eu peguei esse negócio de tirar grampo de grampeador, né? Que eles devem ajudar bastante, né? Vocês tiram igual como se fosse tirar um grampo de grampeador. É, isso para fazer esse serviço aqui é melhor uma chave de fenda. Vou pegar e já volto. Bom, pessoal, como falei com vocês, a chave de fenda é mais fácil, né? Tu vai assim no grampo, ó. Aí vai puxando, vai ficar uma perninha, né? Pra fora, alguns vão quebrar porque estão muito enferrujados. As perninhas que ficam pra fora, eu pego o alicate, puxa, puxa, vai puxando, fazendo todo. O que eu esqueci de fazer foi tirar aqui o suporte do banco. Tá, é bom tirar, desaparafusar o suporte do banco. Tá bom, quando terminar de tirar todos os grampos, eu volto. Tá bom, já tirei aqui o suporte, né? Tem uma roelinha embaixo. Aí você puxa, tira para a porca, dos dois lados, puxa, sai tudo. E embaixo tem duas arruelinhas, um em cada um, em cada um deles, né? E aí você vai fazendo aquele negócio que eu mostrei com vocês, né? Levantando o grampo. Com a chave de fenda mais fácil. Alguns saem até inteiro, que nesse aqui saiu até inteiro. Outros não, outros ficam uma perninha para cima. Outros ficam a perninha presa. Aí você vai, levanta. Vai com o alicate e puxa. Beleza? Já volto já. Terminar de fazer tudo aqui, ó. Aqui ficou um pedacinho. Todos os pedacinhos que ficarem, depois, você vai ter que fazer um apanhado em volta para tirar aquelas pontinhas que ficaram. Beleza? Né? Então, tô terminando aqui de tirar. Quando terminar e for tirar a capa, eu volto, tá? Bom, pessoal, já tirei tudo, todos os negócios, né? Agora, vamos tirar a capa. Bem mais fácil do que rasgar, né? Ou o que sobrou da capa, né? Destacar restos mortais da capa aqui no chão. Isso aqui são restos mortais da capa. Que ficaram aqui. Grudados na mesma. Na espuma, né? E aqui tá o banco, a espuma. Aqui tem uma espuminha, um negócio metálico colado. Não sei pra que isso. E aqui tá a espuma separada do assento. O assento e a espuma. Aqui você vê que aquelas plaquinhas que seguram
banco, né? Aí fica aqui assim. Aqui assim, quando você coloca o negócio aqui assim, pá, elas varam para aqui e você parafusa. Bom, eu não ia fazer isso, mas já que desmontou tudo, eu vou lavar essa parte plástica toda, correto? Vou lavar, vou esperar secar. A espuma já não tem muito o que fazer, né? A espuma tá toda inteira, né? Então vou jogar bastante desengripante aqui para tirar um pouco dessas marcas de ferrugem, né? Já. E o resto dela tá inteira, apesar de tá marcada, né? Aparentemente tá feia, mas não tem nenhum rasgo, não tem nada. A única partezinha ruim é aqui. E essa lateralzinha aqui, ó. Como vocês podem ver, mas isso aí é mais marca. Porque aqui atrás já tá toda inteira, como vocês podem ver. Então eu vou lavar essa base toda, né? Aproveitar já que. Eu não ia lavar porque eu pensei que a espuma era presa na base, mas não, a espuma é solta. Então eu vou lavar a base. E aí a gente volta aí pra poder continuar, pra poder botar a capa, beleza? Bom, pessoal, já limpei aqui, lavei, sequei. Agora vamos botar um desengripantezinho aqui nas plaquinhas, né? Só uma coisa bem leve mesmo, só pra. Pronto, só bem leve mesmo, bem de levinho mesmo. Aqui no ferrugem mais, né? Pronto, bem levinho só. Agora vamos botar a espuma. Deixa eu pegar o pano aqui, ver se molhou aqui de desengripante, que eu não tô a fim de molhar a capa nova. Botar a espuma. É assim não. É assim. Botar e encaixar a espuma. Bom, agora vamos ver aqui, ó. Aqui, por exemplo, tem uns. Não vai dar pra vocês verem aí. Mas aqui tem uns ferrinhos que ficaram dos grampos que quebraram. Então vamos repassar tudo aqui em volta. Onde tiver os pedacinhos de grampo velho, vamos retirar com alicate. Beleza? Aqui, por exemplo, tá bem grande. Você pega com alicate e tira. Vocês vão poder ver aí mais ou menos, eu acho. Tem um ferrinho. E vai fazendo isso em toda a volta. Quando terminar de verificar toda a volta, terminar eu já volto, tá? Bom, pessoal, já fiz aquela, né, paradinha em volta, verifiquei. Alguns ficaram bem quebradinhos, bem aqui, bem rente, não deu pra tirar, infelizmente. Mas isso não vai atrapalhar. Só que a gente vai com pontiagudos. E agora nós vamos vestir a capa, né? Na posição correta, né? Primeiro, sempre começar pelo bico, né? Pela parte que vai na frente. Né? E terminando pela parte que vai atrás. Então vamos virar aqui. Vou encaixar aqui no bico primeiro. Deixa eu virar aqui para vocês verem melhor. Começar encaixando aqui. Essa capa é um tecido bem grosso. É mesmo tecido original, né? Aquele tecido fininho. Agora é só encaixar. Alinhar a capa, né? Mais pra esquerda, mais pra direita. Procurar deixar essa costura, essa paradinha aqui, né? Bem aqui no bico, onde fica o bico mesmo. Vamos ver como é que ficou atrás. Dos lados. Centralizar a capa, né? Isso aí, ó. Suzuki tem que ficar o nome bem aqui mesmo, né? Como vocês estão vendo. Beleza. Centralizar a capa. Agora nós primeiros grampeamos aqui na ponta.
ampliar aqui na ponta. Tenho certeza aqui que vai, depois vai dobrar. Vamos ver se esse gancho vai dar para furar. Um fixou, dois não. Vamos lá. Pronto. Um ainda não fixou nessa ponta de cá. Esses não fixaram, a gente tira. Pronto. Vamos lá de novo para fixar. Bom, pessoal, tô aqui de volta. Eu vi que perdi a gravação de uma parte. Vamos lá. Vocês viram aí há pouco tempo que botei uma parte que não era pra ter gravado. Acabou que mostrou grampeando tudo, né? Aqui, quase tudo em volta, né? Ficou essa aqui, essa rebarbinha aqui, essa quininha aqui, né? Os grampos acabaram, Eu até peguei um pouquinho de taxinha, um pouquinho de uns percevejos para ver se eu consigo fazer, que basicamente faltou essa quina aqui, essa daqui e essa parte aqui que eu ainda não sei como é que eu vou fazer, né? Eu era para ter botado mais grampo aqui e botando, mas essa parte aí, esse bico aí, eu não sei como é que eu vou fazer. Como falei para vocês, aquela parte aqui que ficou grande, que ficou sobrando espaço, eu enchi com esse algodão que eu tinha aqui, comprado, um algodão para dar polimento, né? Aqui, polimento perfeito, só tem algodão para dar polimento. Eu tinha esse algodão aqui que eu nunca tinha usado, aí eu botei para preencher, porque na largura a capa estava certinha, mas no comprimento a capa ficou grande demais. Bom, pessoal, esse aqui é o máximo que eu consegui fazer aqui na parte de baixo, na parte traseira. Ficou franzino aqui mesmo, não teve jeito. Essa capa estava muito comprida, né? Então consegui encher aqui atrás. Já botei o suporte. É como se esse suporte tá invertido. Esse aqui e esse do lado aqui tá do lado de cá. Não sei se está invertido um lado com o outro, mas na hora de estar na moto, coloca só esses dois parafusinhos aqui. Então
não sei se ficou invertido, mas eu acho que ficou bom. Ou ficou meio amarrotadinho ali, como vocês podem ver. Como, o ideal era tirar os 3 grampos que eu botei aqui, né, e puxar de novo, mas daqui ficou sobrando a porção. Eu enchi de algodão aqui para poder, né, não ficar... aqui ia ficar dobrado, né, porque tava ainda vindo só até aqui só. Então enchi de algodão já poder preencher, já deu uma melhorada, uma boa melhorada. E a primeira vez que eu faço esse tipo de serviço, eu acredito que tenha ficado muito bom, porque vai ficar na moto assim, ninguém vai ver esses negocinhos aqui, né, essas dobrinhas aqui. Então eu usei uns percevejozinhos e umas tachinhas para poder fazer essa parte aqui, essas curvinhas aqui, ó, né? Aqui não preciso, aqui também usei umzinho, aqui também nessa curvinha usei um aqui, e aqui também usei tachinho e um outro tipo de percevejo que é até melhor, né, para poder colocar aqui para poder fazer a dobra. Então que um serviço amador e feito pela primeira vez, né? A pessoa que fez pela primeira vez, ó, parece que o banco é novo, ó. Tem inclusive essa curvinha aqui, tudo respeitando direitinho, beleza, pessoal? Bom, procurei mostrar aí. Eu acredito, como essa capa é aquele tecido bem duro, né, bem rígido, né, acredito que se fosse aquele tecido mole tivesse sido mais fácil, a gente tinha ficado mais perfeito. Mas essa aqui eu acredito que vai dar até uma resistência boa, né, igual da original, durante bom tempo, né? Então vai, com certeza vai me ajudar para poder eu melhorar, né, terminar a moto tranquilamente, depois de terminar toda a moto, da parte mecânica e tal, as modificações que quiser, que eu quero fazer. Por último, aí eu refaço o banco num tapeceiro mesmo, daquela costurinha assim que eu gosto, né? E quem sabe da cor da moto, pra poder fechar um visual legal. Mas, com certeza, aí com essa capa do jeito que ficou, se eu quiser demorar 3 anos pra poder fazer isso, ela vai resistir. Mas não vai ser isso tudo, não. Muito pelo contrário, acho que ela não, eu tenho que, daqui a 3 meses, tirar e mandar refazer a capa. Mandar fazer com aqueles gominhos assim, costuradinhos assim, né? Que nem banco de carro antigo, né? Que eu gosto bastante desse estilo de costura. E aí eu mando botar mais espuma aqui na frente para poder deixar bem na... né, não ter essa curvinha, né? Ficar um assento reto. Mas aí vamos ver mais pra frente. Por enquanto, esse aí tá muito bom. Acredito que tá excelente para quem fez pela primeira vez serviçozinho amador. Acredito que esteja... daqui é uma amassada aqui que depois com o tempo... é, da dobra, a marca da dobra, né? Com o tempo depois aí vai sair. Eu acredito que tenha ficado muito bom. E aí, o que vocês acham? Valeu? Bom, gostou do vídeo? Clique em curtir, compartilhe nas redes sociais. Se não é inscrito, se inscreva no canal. Em cada novo vídeo você recebe as notificações. É isso aí. Primeira vez, serviçozinho, que eu acho que ficou legal. Ficou bem bacana. Gostei do serviço. Se tivesse um material mais adequado e mais treinamentos, eu acho que eu poderia ser bom. Encapador de banco. Valeu, pessoal. Acho que ficou bom, hein? Pela primeira vez, hein? É isso aí, pessoal. Obrigado. Tchau, tchau.